Estamos sendo responsáveis não só na área fiscal, mas também na área social. A gente precisa desses recursos para poder ajudar as pessoas mais vulneráveis que durante a pandemia, Coronel Tadeu, ficaram fora do mercado de trabalho. As pessoas que estão nas suas casas aguardando o auxílio emergencial têm urgência, quem tem fome no Brasil tem pressa. Nós não podemos ficar à mercê de precatórios que passam de um ano para o outro, de 50 bilhões para 98 bilhões. Que essa matéria é essencial para que a gente possa viabilizar o Auxílio Brasil, tão necessário, especialmente para as famílias mais carentes de nossa nação. São públicas e notórias as ocorrências de pessoas que ingressam inadvertidamente em áreas vermelhas. Vamos chamar assim, guiadas pela orientação de aplicativos, muitas vezes chegando a ser mortas pelos delinquentes que controlam as ditas áreas. Área de saúde, nós devemos estar presencial. Esse projeto de lei, ele resgata valores e princípios humanos, qualidade do ensino e melhora o nível dos profissionais formados e dos resultados, naturalmente, no desempenho da profissão. Este se mostra relevante na medida em que facilita, por sua simplicidade, a disposição de última vontade do DECUJUS. Embora de conteúdo limitado, é mais um instrumento para garantir o direito de expressar as últimas vontades. O policial, quando ele fica inválido, ele tem a carreira dele interrompida e ele tem um aumento de despesas muito grande com medicamentos, com uma série de questões. Nós estamos utilizando esses instrumentos para tentar dar um pouco de dignidade àquele que derramou o seu sangue pela sociedade.